É, eu vim para Porto Alegre dia, te digo até o dia certo, dia 20 de abril de 70. Eu saí do exército, servindo numa unidade da fronteira, lá na época da ditadura militar. Fiquei 2 anos no exército. E tinha mais 1 ano ainda para ficar, sou dos tempos da Baixa, quando eu conheci Porto Alegre. Sou de Uruguaiana. Eu vim visitar minha mãe, que tinha sofrido um acidente lá em Uruguaiana e estava hospitalizada aqui. E eu cheguei, olhei as luzes e digo, nunca mais vou embora. Aí cheguei lá, pedi para dar baixa. E o dia 20 de abril de 70 eu cheguei aqui. Primeiramente arrumei serviço no Renner, na fábrica de Renner, também, por causa do que eu tinha vindo do exército, eles exigiam muita disciplina, né? Trabalhei 4 anos quase lá. E no início de 75, eu saí do... localizei um anúncio de uma tal de Procergs, que estavam selecionando um encarregado de almoxarifados. Eu digo, vamos testar isso aí, vamos ver o que é, onde é que fica. E fui na Procergs, que funcionava no 12º andar do Banrisul. Tinha o 12º, a parte administrativa, até o 3º, a parte de técnica, lá, as divisões, que eram 1, 2 divisões só. Tinha 100 e poucos funcionários, na realidade. E no 14º, que era a infraestrutura, que eu comecei a trabalhar lá na área de materiais, no almoxarifado, que eram 2 armários de materiais, já tinha necessidade de contratar uma pessoa para cuidar. Desde lá, passei a estudar, o meu foco sempre foi administração de materiais e na Procergs eu evoluí dentro dessa área, né? O almoxarifado começou a crescer, daqui a pouco tinha com os controles de todos os manuais também, né? Não tinha nada informatizado. E passaram a construir esse prédio aqui. Já estava construindo esse prédio na realidade. E eu vim visitar e no fim, por coincidência, fui o primeiro setor a vir para esse prédio, o setor de almoxarifado da Procergs. Funcionava aqui no térreo. No primeiro andar não tinha as paredes, era tudo um salão só em toda a volta. E o ponte estava com um projeto aqui. CIE, um projeto da Secretaria de Educação. Estava ele trabalhando com 100 e poucos estagiários aqui. Aí encontrei o ponte. E de lá, estou até agora aqui na Antena Procergs, de 75, fiz 40 anos de empresa, em abril, fiz 40 anos de empresa. Trabalhei 10 anos nesse almoxarifado, lá na Calda Júlio, vim para cá e daqui nós fomos para a Avenida França. Depois eu fiquei 6 anos no setor de compras e vim para a área de serviços gerais, onde eu fui 11 anos. Na realidade, trabalhei 16 anos, fui 11 anos na chefia. Passava os governos e eu permanecia na chefia. Que era, chegava às 6 da manhã e saía até as horas da noite e eu achava aquilo uma maravilha. Até que em 75 eu fui enviado para o arquivo, em 2005 eu fui enviado para o arquivo central, onde estou até hoje. Fico satisfeito que cada vez que assumiu o Antônio presidente, eu conheço há 16 anos. O CAP também, o Dallagnol trabalha conosco há quantos anos. Então sempre lembro, fico satisfeito que sempre quando assume uma nova diretoria, eu sempre sou convidado para assumir alguma coisa. Eu já não faço mais questão. Tem muito tempo aí já, dá oportunidade para novos gestores, se é a bondade deles, eu acho que eles querem montar uma equipe. Eu, que eu posso dizer que o relacionamento meu com o pessoal aí, os antigos, é muito forte, o pessoal que trabalhou comigo, aí. Tanto que cada vez que eu venho no prédio aqui, da portaria até onde eu vou, tenho que sempre ter um desconto de meia hora, que todo mundo para falar comigo, isso é coisa que a gente conquista ao longo do tempo. A construção desse prédio, o projeto do arquiteto Macri,
e a parte de infraestrutura, de elétrica e de hidráulica foi um italiano chamado Luciano Berizzi, que até teve um colega nosso trabalhando na manutenção há bastante tempo, irmão dele. Eu sei porque eu vim aqui no prédio, em obras, e eles estavam aqui. O Mark até hoje tem relacionamento conosco, né? O Berizzi eu nem sei que fim levou ele. Sumiu, nunca mais soubemos dele. Que onde eu trabalhava, na realidade a informática estava chegando, né? O processo tinha 2 anos de vida quando eu entrei. Ela é de 72, na realidade. Desde 68, 69 já tinha o CEPET, que não era nada mais e nada menos que um órgão de informática ligado à Secretaria da Fazenda. Eles estavam abrindo licitação para comprar equipamento, conhecendo equipamentos, que não tinha nada disso aí. Tá? E, consequentemente, o almoxarifado não tinha controle nenhum, era tudo na fichinha de prateleira. Preenchia uma requisição à máquina, mandava para mim, eu pegava ali, separava o material, pegava a fichinha da prateleira e lançava ali. Tinha um pontinho de encomenda ali, quer dizer, hoje é inviável isso aí. Hoje o sistema, no momento está atendendo, já a hora que entra no estoque de segurança, ele já emite uma requisição. É tudo informatizado. É, exatamente. Eu tinha 150 itens, cheguei com, na época do formulário contínuo, que tinha que ter um prédio desse aqui só para guardar formulário, que era formulário uma via, duas, três e quatro vias. Entendeu? Fitas impressoras, era assim, ó. Que hoje não existe mais, hoje é tudo na base toner, né? Não tem mais. Chegamos a ter 1.200 a 1.500 itens em estoque. Não precisava de um prédio monstruoso. E as coisas foram mudando, extinguindo, perdendo a validade e hoje voltaram a ter uns 400, 500 itens em estoque. Nessa área de materiais, de estoque, né, de almoxarifado, a prioridade é gastar menos que o ano anterior. Né? Entendeu? É racionar. Aí foi feito campanhas de economia. Né? A gente sempre visa gastar menos. Essa é a meta. Desde sempre vai ser isso aí sempre. Né? Porque a ProServe, embora uma empresa pública, ela sempre tem uma ideia de uma empresa privada. O ambiente era muito bom, eu posso dizer que, na realidade, eu comecei trabalhando só no almoxarifado, depois veio uma pessoa para me auxiliar, embora não era um setor independente, era um setor dentro do departamento administrativo, que pegava contabilidade, compras, o próprio diretor comercial, o professor Lund, Flávio Senher, o presidente, e o Dionísio era o diretor técnico, depois o Dionísio foi presidente, mas já aqui nesse prédio. E o ambiente era bem familiar, né? Era muito bom mesmo, embora eu nunca tive problemas com o ambiente. Já trabalhei com 2 pessoas, já trabalhei com 100 pessoas, como aqui no Serviço Gerais. A minha gestão aqui sempre teve mais de 100 funcionários, entre terceirizados e do quadro. E sempre procuramos fazer o ambiente tá bom. Eu acho que sempre existe algumas coisinhas, mas isso se espera. Faz parte. Primeira palavra terceirizada que aconteceu foi o primeiro contrato de terceirização foi feito por mim. E foi da vigilância e da limpeza, né? E aí o que aconteceu? Meus vigilantes saíram todos. Todos eram do quadro de funcionário da empresa. Saíram todos e ficaram 4 vigilantes. Aí correu um processo urgente de terceirização. E a palavra terceirização do setor, da área toda, era novidade para nós. Se contratava uma pessoa para botar ali, mas assim, trocar toda. A limpeza. A limpeza foi terrível. As serventes saíram todas do quadro, saíram todas no PDV. Tem conta também a empresa. Aí a mentalidade de uma colega tua era uma coisa. E outra pessoa estranha era outra. O pessoal saía, nem fechava os armários, tu lembra disso? E aí o vigilante subia, fazia, fechando o armário, guardando teu casaco, guardando tua carteira, guardando...
permaneceram o Luiz, que trabalha de manhã, o Henrique, que trabalha à tarde, o Dias, que trabalha de noite, e o Santiago Prates, que trabalha de madrugada. Então, cada turno na portaria tem um funcionário que é do quadro. Agora, por exemplo, só que a empresa que entra já vai se adaptando e vai conhecendo os costumes da empresa, né? Mas agora andou trocando agora toda a equipe, aí é complicado, né? Até ter uma... reassumir bem o serviço, eles se quebram um pouco. Lá no arquivo onde eu trabalho, o Delmar trabalhava há 20 anos. Ele trocava as empresas e ele permanecia. Ele saía daquela, passava para outra, só trocava de uniforme. Foi daquele time que foi multicampeão na década de 80. Até trouxe umas fotos aí. E tenho, conheço as pessoas que saíram da empresa. Tem um que é o Regis, mora até hoje na frente da minha casa, lá em Gravataí. Tem uma amizade. O Roberto é padrinho do meu filho, que está aqui. O Roberto trabalhava comigo no xerifado quando nasceu esse meu filho, que tem 34 anos hoje. O Rez é padrinho do meu filho, que tem 42 anos. Você imagina quanto tempo, eu já conheci o Rez antes de entrar no processo. Então a gente forma um vínculo mesmo. O Roberto faz mais de 20 anos que saiu da ProService e até hoje se visita. Na foto é um gurizinho que está baixadinho aí na foto, vocês vão ver. E ele foi diretor da EDIS, ele saiu da ProService quando criaram a EDIS, ele foi para São Paulo, estudou. Então realmente, queira ou não queira, outros a gente não vê mais, né? O futebol, era o Piquete, mas tudo, eu sempre estou... Piquete porque é a minha origem ali da harmonia, né? Um dos primeiros a acampar ali também. Tempo que acampar, chegava, escolhia um lugar, montava uma barraca. E trouxemos para a ProSerx e foi tudo aquilo que já foi feito no filme. E futebol também. Futebol, todos os fins de semana viajava, tinha um campeonato estadual. Futebol mesmo, foi quando... Nós viemos para cá em 76, fazendo aqui o prédio. Mais uns dois. Em 79, eu acredito que começou a pegar fogo o futebol mesmo. Tinha um rapaz da contabilidade, o Cacai, que jogava no Grêmio, e começou a fazer o time. Na realidade, eu ia mais pelo embalo, né? Os craques eram eles. Eu era muito grande, eu ficava no gol, a bola não passava, mas não que fosse o bom. Os craques eram eles lá. Chegaram a ser, eles foram bicampeões estadual. Eu tenho 4 filhos. Tenho o Rodrigo, que tem 43 anos. Trabalho na STV, na parte de instalação de alarmes. E o Rogério, que trabalha na prefeitura de Gravataí, no pelotão ambiental. Tenho 42. Tenho o Diego, esse. 34 anos. E a minha caçulinha, que tem 26 anos. E dali surgiram 9 netos. Eu tenho uma neta com 17 anos, um neto com 12, um 16, 17, e tenho até um de 1 ano, quer dizer. É que são 4, né? Dá 2 para cada um, isso aí já dá 8. E a gente é a constante preocupação. Passa, faz os filhos, a gente faz os netos aqui. Cada um seguindo uma carreira. Eu tenho um neto que é de MC, tem música gravada, 5, 6 músicas gravadas, com 17 anos. Trabalhar com as pessoas é difícil separar uma coisa. A ProSerx era certo que ia crescer, né? Era certo, sempre foi feito um serviço seríssimo. Muito sério aqui, necessidade que o Estado tem da ProSerx. Às vezes não dá assim o valor que deveria dar, mas eu não vejo, consigo ver o Estado sem a ProSerx. Muitas coisas que acontecem aí, o pessoal não sabe que existe a ProSerx para os tradicionais. Eu falo de cadeira, porque estou há 40 anos aqui dentro.
embora trabalhando sempre na área administrativa, mas convivo com as pessoas. Sei o que é que a Procerges faz. Agora estou um pouco mais afastado, né? Porque trabalho fora do prédio, mas quando eu trabalhava aqui, sempre sabia. Eles precisavam muito do. Eu tinha o material, a parte de compras, eu via quando batia as coisas nacionais, eu falei, ó, está crescendo, das prioridades que deram dado. Eu saí daqui de dentro meio assim, contrariado, né? Caso acontecer, como não é o caso agora. E aí eu fui para lá e fiquei 2 anos sem vir. Fiquei 2 anos sem vir, tudo certo. Até que um dia, quando outra pessoa saiu, eu digo, agora eu vou. E muito para esse evento, como sempre, né? As coisas que eu fiz no passado, assim, que me dão a garantia de ser bem visto pro pessoal. A visão do que tá acontecendo, como é que eu me sinto lá, como eu me senti aqui, né? É, realmente lá tem que é diferente. Lá tem que tomar certas decisões que é só tu que tá lá. Tomar decisão. Embora agora eu não esteja de gestor, tem outro chefe lá, mas eles. O pessoal me consulta muita coisa, tem que tomar decisões. Aqui tem um gerente na sala do lado. Lá tem que tomar coisa, tem que vir na pronta. A mesma coisa que o pessoal da madrugada. Tem que tomar decisões, ele decidir. Não pode esperar e não pode perguntar mais pra ninguém. É, realmente é outro mundo. Lá, pelo menos nós. Mas eu sou suspeito de falar porque eu não posso ver um fogão na minha frente, né? Então, uma vez por semana, eu faço um almoço para todos os almoços. O dia ali, ninguém marca nada para aquele dia. Sentamos todos, somos 10, 12, todos na volta da mesa, tem uma excelente cozinha lá. Todos conversamos, todos juntos, embora o pessoal do patrimônio, o pessoal do almoxarifado. O pessoal do laboratório, que tem um laboratório, e o pessoal do arquivo, que é o pessoal lá de cima. Todos juntos. Então é bem um ambiente muito familiar mesmo. Todo mundo se dá bem. E outra coisa, teve uma desavença lá e já resolve ali, né? Resolve ali. Tem mais a ver, semana passada lá, uma aperta a mão, não, aperta a mão do outro. Pede chorar. Trabalham juntos, tem que resolver os problemas na hora. Porque quanto mais tempo passa, mais te distancia. É mais difícil ter uma conciliação depois, quanto mais tempo passar. Lá no arquivo, como tu sabe, que está tudo diminuindo o material para o arquivo. Né? Onde a secretária da Fazenda nomeava uma comissão para estudar a possibilidade de criar um setor de informática na fazenda. Na tal de informática estava surgindo. Porque aquilo ali criou o setor, consultaram as empresas. Foi criado o CPED, depois a Procerges. Documentação oficial, no caso, da contabilidade, né? Que tem durante 10 anos. Eles precisam 5 anos, mas eu mantenho 10 anos. E eu tinha 30 anos, eles. Descartada a maioria. Setor pessoal, que é dos ex-funcionários, dossiê de todos os ex-funcionários que passaram por processo, estão comigo. Todos eles. Pedem muita documentação para o pessoal, já, tudo na hora da aposentadoria, ou saíram, querem pegar aqueles 5 anos de trabalho na processo, lá de 80, 70 e pouco. Tendência normal. Não vai ter 2 arquivos na empresa. Manuais técnicos do tempo que tu. Recebia um sistema, não tinha essa auto-instrução, tinha que pegar um cara tava jogando com a pasta do lado ali. Ó. As pastas? Te lembra? Daquelas pastas laranja da dona Geni, ali, né? Tempo ali. Ainda tem a pasta. Como é que funciona o sistema? Então eu recebia o sistema e o manual. Ia lendo. Hoje, tu bota na interrogaçãozinha ali e diz o que tu fazia. Umas pastas laranjas, que era uma. Todo corredor no segundo andar, depois era ali em cima. Estou comigo lá. O Anelo começou trabalhando comigo.
Nervo, chegou gurizinho. Passou a foto aí. Bonito, cresceu, estudou, cresceu dentro da empresa. O Roberto Menezes, que estava na operação, começou, veio de Livramento, arrumou um emprego, descarregava o caminhão comigo ali. Mas sempre a gente vê assim, a gente vê quem é que vai seguir e vai ficar para trás. Isso há muito tempo que isso é as lições da vida. Quando eu entrei no Renner, entramos três pessoas. Eu não tinha o que fazer, não tinha nem... Eu morava com meu irmão lá em Belém Velho, tinha que viajar para lá. E, então, quanto tempo eu ficasse ali, para mim era melhor, além de ganhar hora extra. Então, eu estava sempre trabalhando ali, o pessoal gostava, os caras interessadíssimos. 3 anos depois eu voltei para o depósito lá, como chefe de depósito, e os dois que entraram comigo ainda escreveram um fogão. Na ProService também, muitas pessoas entraram, conseguiram, outros não, venderam, foram embora. Isso aí tem tudo que é lugar. Pessoas que acham a empresa um inimigo. Tem pessoas que têm pedido também. E vão na frente. Era uma família. Quando eu entrei, o presidente do Dr. Flávio Senha era um funcionário de carreira da Secretaria da Fazenda. E depois passou para o vice-presidente, que era o Dionísio. E depois começou as nomeações políticas, né? O primeiro político foi o faleceu, foi o Bastião de Carvalho. E dali a empresa tem vantagem e tem problemas também, porque cada governo no Rio Grande do Sul nunca repetiu o partido, né? Nunca reelegeu ninguém. Tanto chega o dia 31 de dezembro com a melhor empresa. Aí 2 de janeiro, não, nada disso que a gente queria. O Antônio, o atual presidente, eu conheço há mais de 15 anos, o cara que é do ramo mesmo. Se não tá alguma coisa, mas é porque está atrelado a fazenda. O CAP eu conheço desde a outra administração, conheço o CAP. O primeiro que foi me visitar, assumiu, foi lá me visitar, lá me chamou aqui também, no final de semana. O mais significante, todo mundo sabe que foi a que estava com os dias contados para a Serva, que ela ia ser privatizada, já estava assim, inclusive uma equipe, além dos alemães, estava aqui dentro fazendo levantamento, ver quanto valia para a Serva para abrir o edital. Aliás, chegou a ser aberto o edital para a privatização da ProServis. Isso foi em 94. Esse é outro histórico que eu tenho lá para mandar para vocês. Eu tenho um arquivo lá, recorte de jornal, desde a primeira vez que falaram em privatização até a última, quando ganhou o novo governo, que foi ele. E já estava andando a privatização da ProServis quando o presidente da Procenta, que era o Santana aquele, entrou com uma liminar derrubando o edital. Então isso aí criou realmente uma certa segurança pessoal. Isso foi bem marcante nessa época. Privatização da ProServis, da venda da ProServis para a iniciativa privada. O momento mais marcante que marcou na vida do ProServiano foi realmente a privatização. Aquele ano foi terrível para nós, já tinha até a data, que era abril daquele ano. Tudo que eu consegui até hoje foi trabalhar na ProServis. Então, eu não sei, eu não estou preparado ainda. Eu estou aposentado já em 2007. Desde 2007 estou aposentado. Na vida, eu podia simplesmente amanhã levantar e ir para a minha chácara. Entendeu? É, eu tenho lá, né? Tenho meus cavalos lá. Agora estão aposentados, eu e eles. Mas eu não consigo me ver assim, me acordar de manhã, fazer a barba, que eu levanto às 6 horas da manhã, 6 e meia. Isso aí, eu não estou preparado mesmo para parar com essa rotina. Não sei se eu estou me botando na cabeça, eu tenho que preparar, porque uma hora eu vou ter que parar, né? Estou bem ainda, estou com 65 anos, consigo trabalhar bastante ainda, e o pessoal precisa ir. E a grande coisa é saber que tu não é útil. Útil para a tua família, útil para o teu serviço, e lá no arquivo lá, embora eu estou formando certas pessoas, sendo do meu lado, passando,
o conhecimento, e... mas saber que tu é útil na vida. O dia que isso aí parar, não tem mais o que fazer. Eu pensei, mas já mudei também, já... esse negócio de deixar aquilo lá é só lazer mesmo. Isso aí não tem como viver de lá, renda. Tem, é só trabalho. Principalmente o nosso que é cavalo. Cavalo não dá lucro, só dá prejuízo mesmo. Eu tenho o meu filho, que tinha uma empresa de transporte, tinha caminhão guincho. E aí eu andei investindo com ele. Eu não trabalhava, né? Ele trabalhava, dois deles. Mas só que os guinchos, eles trabalhavam 24 horas por dia. Eles não tinham tempo para nada. Eles não tinham tempo para nada mesmo. Sempre recebendo ligação, mas nós somos de Gravataí. Sábado e domingo, o cara ia fazer praia ali, pegava, dá dinheiro, até dá um certo dinheiro. Só que tu não tem vida. Não estava separando da mulher, porque não vivia mais. E aí ele fez um concurso, passou na prefeitura e vendeu a parte dele. E aí o outro foi para Pirelli e vendeu a parte dele, acabaram vendendo. Empresa para um rapaz lá e ele está trabalhando, mas ele também já não aguenta mais. Eu botei empregado, não é a mesma coisa. O cavalo engorda na vista do dono. Parar e trabalhar, eu vou ter que ver o que eu vou fazer. Tem uma proposta lá na prefeitura, por exemplo. Tem um bom relacionamento com o pessoal lá na prefeitura. Só uma coisa que eu vou lá. Mas eu não... É, porque daqui a pouco eu não sei como é que vai ser a visão, então vai ter que pode ter uma visão diferente dos aposentados. Porque o que é a ideia do aposentado? Aposentado é o cara que não faz nada. E na realidade não é assim. Nós temos gestores aqui que são aposentados. Tem um clássico, tem uns que já estão mais escorados, não querem mais nada do nada. Não sei nada, nada. Mas tem uns que não são aposentados e são assim também. Se tiver uma proposta, eu saí, o PDV de aposentado, o pessoal fala, criaram até o nome, PDV de aposentado. Se o aposentado quiser sair, sai, recebe a indenização, vai embora. Não dá para pedir demissão, né? Trabalhar 40 anos numa empresa e pedir demissão. É ruim. Né? A mensagem que a gente tem é aquela, né? Levar a sério a coisa, principalmente os novos. Eu olho assim, às vezes fotos, conheço muito poucas pessoas. Estou há 10 anos fora do prédio aqui. Quer dizer, muitas pessoas entraram e saíram sem eu conhecer. Mas se faz um concurso, tem que abraçar, e vale a pena. Eu, para mim, valeu a pena até agora. Nunca pensei em ficar rico trabalhando na ProService. Mas fazendo o melhor que posso fazer, e sempre procurei fazer o melhor, e sempre a recompensa vem depois. O relacionamento para mim, com o pessoal aqui, para mim é muito importante também.